Nós estamos no município de Berilo, Médio Jequitinhonha, e na comunidade Roça Grande, que é uma comunidade remanescente de quilombo. Nós temos 38 comunidades identificadas quilombolas. Dessas 38, 19 são certificadas e temos 5 em processo. Essa cultura toda dos quilombolas, dos pretos, né, dos negros, ela influencia em tudo, no artesanato, na culinária, no jeito de falar, no jeito de vestir, nas festas. Aqui nessa máquina chamamos de descoroçador. Aqui a gente descoroça o algodão, tira a semente dele, vai tirando a sementinha, vai passando aqui nesse descoroçador e separando a fibra do caroço. Esse aqui é o caroço. Tem que ficar lisinho sem caroço? Tem que ficar lisinho sem o caroço. Eu tenho que levar ele, bater ele para amaciar, para juntar uma puma com a outra, para fazer um fio legal. Depois que eu levo ele ali na frente e dou uma batida nele, ele junta uma puma com a outra. E aí ela leva ali na roda e faz um fio perfeito para fazer o artesanato. Pensar que isso vem da natureza, né? Tudo da natureza. Um pouquinho de força que você faz ali já amacia? Já amacia. Como é que a senhora faz essa tinta? Eu vou lá no mato, tiro a casquinha da manga e põe de molho uns 3 dias, pode ficar até mais, né, para soltar a tinta. Depois de soltar a tinta, eu venho com a miada do jeito que eu vim aí e põe para tingir. Aqui nós temos o braço da queixa, quando a gente puxar aqui ele vem e volta. Aqui nós temos o liço, né? Aqui nós temos a carretilha, aqui nós temos o carretel. Embaixo é o pedalo. Nós estamos de portas abertas para ensinar o ser humano, porque todo mundo tem que aprender. A gente tem que passar de geração para geração. Eu tenho mais de 40 anos que eu bato o tear, que eu trabalho no artesanato. É uma coisa que eu não queria que acabasse.
Já começo preparando a terra. Isso aqui, titia, alta terceira, eu sei tudo. E tecia muito, porque eu criei meus filhos tecendo, vender. Lá a comunidade que eu moro, aqui, já começa lá o pé de baú. Todo mundo criou a família fiando, fazendo isso aqui, ó, no tialzinho. Todo mundo criou a família e ficou com artesanato. Muita lembrança boa, porque cada fio desse tem uma história de vida. Ela fazia ele cantando, toda alegre. Mas fiar e tecer coberta de lã, todas as pessoas sabiam. E hoje, hereditário. O que essa peça representa para você? Muito amor, sofrimento, carinho. É uma relíquia para a gente, né? Uma relíquia para a gente. Todos os artesanatos dela, porque isso aqui é a marca registrada dela. Isso aqui, se colocar no museu, nós arrematamos para o maior preço que a gente puder, para poder guardar com a gente. Tapetes, né? É você direcionar as cores, né? Misturando as cores no tear, né? Eu acho muito bonito isso. Ver as pessoas assim, a maravilha das pessoas quando olham para ele, quando vê, né? A gente tecer os tapetes, as colchas, as passadeiras. E isso para mim é muito bonito. A gente sempre inova em alguma coisa, né? Para sempre surpreender aqueles que vêm olhar os tapetes, a comprar os tapetes, né? Você fez uma pesquisa aí na vizinhança. Isso. E para você, como é que foi descobrir que algumas pessoas tinham tintas antigas guardadas? Nossa, foi incrível. Foi incrível. Eu nem imaginava que poderia ter, né? Porque na minha geração, conhecer a geração antiga foi muito incrível. Para mim foi uma surpresa quando ela chegou com as tintas. E essas tintas, ela me garantiu que elas têm mais de 80 anos. E aí ela me explicou que as tintas eram colhidas no campo. Essa cor é uma cor bem viva, como vocês podem ver, né? Ela também é de uma planta aqui da região. Tudo o que conseguia, né, da região, de, né, das plantas. E até tem um importante, né, detalhe, que essas plantas ainda são existentes aqui na região. Ao chegar à noite, elas pegavam, e a luz lamparina, porque nós não tinha luz elétrica ainda, então a gente esquentava, e a gente aquecia e batia. O dedo, assim, de muitas das vezes a gente queimava, dava muitas bolhas, né? Mas era assim que a gente fazia. E na hora que estava pronto um monte, aí nós fazíamos a bola. Aí enrolávamos o retalho para outras tecelã fabricar os tapetes, as colchas. Aqui nasceu o Tiá, aqui nasceu a história de Rezende Costa, né? Se não fosse pelos pintos, a gente não teria o Tiá em Rezende Costa. Então, acho que aqui, né, como sendo berço, é muito importante para o nosso município.
E é isso que as pessoas precisam conhecer. Precisam conhecer e vão conhecer com certeza. A gente já tem um comércio bem sólido aqui do artesanato. A gente quer agregar valor a ele e com isso trazer o turista para cá. Né, para ele ficar mais tempo em Resende Costa, aproveite o que o município tem a oferecer. O município está crescendo nessa parte do turismo mesmo, de experiência e turismo rural. Aqui eu tenho requeijão, uma coalhada seca, que é de um parceiro daqui, da comunidade também. E tem nossos quitutes, né? Que aqui é uma rosca doce, tradicional, aquela rosca antiga da vovó. É uma rosca doce, aqui um bolo de fubá. Aqui é um pão com queijo, recheado com queijo, recheado com bacon. Essa aqui é uma pamonha, feita com coalhada. A gente já tem na Mostra Artesanato todo ano a cadeia produtiva, onde as pessoas sentam e tecem a própria peça e elas levam essa peça para si. Então se valoriza muito, porque você está valorizando a história do tiar. Né? Então a gente quer realmente continuar com isso, não só na Mostra Artesanato, mas durante o ano inteiro nas casas também. Quando tem alguém, né, interessado, a gente recebe, colocamos no tear para experimentar como é tecer, né? Até a gente pega os tapetes, colocamos eles para amarrar, né, para eles poderem ver como é. Tem gente que fica fascinado, né? Acha incrível.